Beleza, Jade, esquece. Não importa mais. Tá legal. Escuta, eu vou dar os explosivos pro Said e você fala com o Rahim. Certifique-se que ele fique bem longe daquela colônia. Pode deixar, Jade. Não se preocupa. Valeu. Precisa de alguma coisa? Rain, Said me falou dos explosivos que vocês encontraram. Que ótimo, né? Jade entregou pra ele. Said fazia parte do esquadrão de bombas, então ele entende disso. É, foi um lance de sorte. Mas seria melhor ter encontrado a Antizina. Meu parceiro Omar tá se certificando que Said coloque ótimos cronômetros nas bombas. Nós temos que dar o fora antes que elas explodam. Uou, nós? Não existe nós. Quer dizer, o ninho tem que ser destruído e agora é possível, mas... eu vou fazer isso por conta própria. Mas... é o meu plano. E eu vou executá-lo perfeitamente, eu prometo. Mas... ai, merda. Não adianta discutir com você, não é? Ok. Eu te chamo assim que o Said terminar. Então, estamos de acordo? Acho que sim. Estamos ou não? Sim. Estamos de acordo. Tá, mais uma coisa. Eu tenho visto esse tipo estranho de infectado. O Dr. Zero está no trailer? Eu queria falar com ele. Não, ele está na enfermaria visitando a doutora Lina. Obrigado, nos falamos daqui a pouco. Thank you.
E aí, doutor, tem um minuto? Oh, é Kane, certo? Como posso ajudá-lo? É Crane. Lembra quando eu falei daquele infectado estranho que eu vi, o que me viu e correu feito um foguete pra longe de mim? Bom, eu acabei de ver mais um e ele fez a mesma coisa. Acho que ouvi seus colegas falarem sobre tais criaturas fugitivos. É assim que eles chamaram. Pelo visto, eles têm preferência por certas áreas da cidade, mas só aparecem de noite. Será que conseguiria capturar um e me trazer uma amostra do corpo dele? Veja só, pensei uma coisa, bem improvável, eu sei. Mas se essas criaturas preferem as áreas em que deixei minha isca experimental, bem, não vamos nos apressar. Obtenha uma amostra, mas tem que ser fresca. Então você vai ter que trazê-la rápido. Ok. E onde exatamente encontra esses troços? Me disseram que o intendente tem mantido um registro deles. Há várias coisas para serem feitas aqui na torre. Eu espero que você tenha um tempo para checar o quadro. O que posso fazer por você? O Dr. Ziri diz que você sabe onde encontrar esses... fugitivos. Infectados super rápidos, cobertos por feridas verdes. Ah, sim, sim. Posso te mostrar a direção certa. Aqui, aqui e ali. Apesar de que, pra mim, se os problemas não procuram você, você deveria procurar os problemas. Sabe as palavras. Obrigado. Como posso ajudar? E aí, Spike? Só pra você saber, se precisar de mim, estarei na estação ajudando o Borga com o mar. Thank you.
parceiro. Você salvou a minha pele. Crane, entre, entre. Conseguiu as amostras que te pedi? Excelente, excelente. Estava falando com o Dr. Camden sobre você. Olá, Sr. Crane. Bom tê-lo aqui conosco. O senhor parece ser uma pessoa impressionante. É interessante o que circula no lugar do sangue nessa criatura. Fotossensibilidade. Deve ser mortal se usada como arma, creio. Mas estou divagando. Minha última porção de reagente... E um frasco reserva de antizina. Nossa, esse tecido está dando positivo para o vírus recombinado. Camden, sabe o que isso significa? O experimento funcionou. Quando eu dosei as amostras com as variantes alteradas, teve um efeito. Isso pode explicar as diferentes mutações. Mas não posso. Camden poderia. Ele tem o equipamento, mas não temos como levar a pesquisa até ele. Você pode falar com ele no rádio, por que não fazer dessa forma? Tem muitos dados, Ray. Levaria anos. Nós dois estaríamos mortos até lá. Água, água por todo lado, sem nada que beber. E se eu entregar isso em suas mãos, Dr. Camden? Tanto os dados quanto as amostras de tecido. Ray, chegar até aqui seria incrivelmente perigoso. Mas pode significar uma cura, não é? Você não faz ideia do valor disso, rapaz. Para mim, para todos nós. Vou entrar em contato quando estiver tudo pronto. Você tem de ir. Temos muito trabalho. Muito trabalho. Ei, Crane, você tá aí? Eu e o Omar fomos explodir o ninho. Você o quê? Puta merda, Raheem! Esse era meu trabalho! Ah, claro! Porque você é melhor com explosivos do que eu! Você é só um turista maldito! Mas escuta... Deu merda. Muita merda. O que aconteceu? Onde você tá? No viaduto. E tá tudo indo pra merda! Escuta, vai pro pátio de trem. Se esconde. Eu tô a caminho. Omar, atrás de você. Atrás de você! Raheem! Raheem! Merda! Brecken! Brecken, tá ouvindo? Sim, na escuta, quem foi? Tô indo pegar o Raheem. Raheem? Ele tá aqui na torre. Não, não tá. Ele e o Omar foram explodir o ninho e estão com problemas. Eles o quê? Merda! Mas onde eles conseguiram os explosivos? Eu roubei do Rice. Ai, meu Deus do céu! Eu tô perto, eu vou cuidar dele, Brecken. É bom você ir lá salvar ele, tá ouvindo? Salva ele pra poder acabar com ele!
com ele depois. Adi, sabe disso? Não. Então, pelo amor de Deus, não fala nada. Ela vai sair procurando por ele e eu não preciso dela se matando também. Que porra! Não é nada bom. Raheem, onde você se meteu? Brecken, sou eu. Encontrei cadáveres no viaduto. Nada do Raheem. Diz pra ele se esconder no pátio de trens. Encontre ele! Escutou? É bom aquele desgraçado estar vivo. Filhos da puta! Vou levar todos vocês junto comigo!
Jimmy. Não achei que você chegaria, então armei as bombas. Elas vão detonar em menos de 5 minutos. Ah, merda, você tá sangrando. Eu me cortei. Não é nada, cara. Vai colocar as bombas. Olha, não se mexe, tá? Eu volto logo. Há uma entrada pros esgotos no terminal. Perto da parede oeste. Use o túnel. Vai te levar direto ao ninho. Eu voltei para a superfície. Tá vendo aquela galeria de escoamento? Vá para lá. Assim que você entrar no prédio, suba a rampa e vá para o andar de cima. Você tem que colocar a bomba em uma das colunas de suporte. Beleza, a primeira tá pronta. Certo, presta atenção. Encontre as escadas e suba mais um andar. Você tem que achar outra coluna como a primeira. Eu voltei para a superfície. Tá vendo aquela galeria de escoamento? Vá para lá. Assim que você entrar no prédio, suba a rampa e vá para o andar de cima. Você tem que colocar a bomba em uma das colunas de suporte. Thank you.
Beleza, a primeira tá pronta. Certo, presta atenção. Encontre as escadas e suba mais um andar. Você tem que achar outra coluna como a primeira. Consegui! Ah, Rahim! Você devia ter visto! Caramba! O maldito prédio veio abaixo! Rahim! Sou eu, amigo Trey! Meu Deus! Rahim, para! É um ferimento de mordida! Que merda! Seu garoto estúpido! Deus! Jade! Bray, na escuta! O que tá acontecendo? Bracken! O Rahim morreu! Volta logo pra cá. E não diga nada a Jade. Ainda não.